Bem-vindo ao Laboratório de Cultivando a Maneira de Deus. Realmente é maravilhoso ver como tal simples prática de cultivando a maneira de Deus é eficaz e colhe tais grandes resultados. Segundo os segredos que o nosso Pai Divino revelou a nós, obviamente, colheremos as recompensas dos seus caminhos. A nossa tecnologia básica é não lavrar, não queimar nem incorporar o cobertor de Deus, praticar rotações. Este capítulo trata de entender exatamente por que as maneiras de Deus são eficazes e chama-se 20 razões por que fazemos o como. O homem lavrará por muitos séculos com as primeiras charruas registradas até no tempo da Bíblia. A Bíblia registra Elias, Amós e outros como os que lavraram a terra. Então, por que é que defendemos não lavrar? Até mesmo Jesus utilizou o exemplo da charrua nos seus ensinamentos. Lucas capítulo 9, verso 61. Ninguém que lança a mão do arado e olha para trás, apto para o reino de Deus. Só porque Jesus usou o simbolismo do lavrador, não pretende dizer que ele endossa a prática. No tempo da Bíblia, a lavra era feita com pontas de lanças leves, que não invertiam o solo, mas ao invés soltavam o solo a uma profundidade rasa para plantar. Lavra ou inverter o solo, como é feita em tempos modernos, provou ser destrutiva e antieconômica e degrada o meio ambiente. A primeiríssima tragédia de lavra aconteceu nas grandes planícies americanas nos anos 1930, depois de alguns efeitos devastadores da lavra, causando o que se refere como a tigela de poeira. Esses agricultores tinham decidido praticar uma gradagem muito intensa das camadas superiores das suas terras para criar uma cobertura tipo pó para proteção da umidade na época seca. Mas não tinha noção da enorme erosão pelo vento que viria. O solo foi retirado e espalhado por toda parte nos Estados Unidos da América, com casas, estradas e veículos enterrados em solo em algumas cidades. Centenas de milhares de famílias de agricultores foram obrigadas a sair das grandes planícies devido ao colapso da economia da região inteira. Entre 1954 a 1960, uma segunda tigela de poeira devastadora, maior que as terras grandes de trigo de Canadá e Austrália juntos, desenvolveu através de lavrar gramados marginais da União Soviética. Em janeiro de 2005, foi registrada uma tempestade de pó no centro da África, alongando a mais de 5.300 quilômetros e poderia ser visto em imagens de satélite. Esses exemplos dramáticos de erosão pelo vento são altamente visíveis, mas deveríamos perceber que a nossa má prática da lavra também causa erosão pela água, que é muito menos visível, mas muito mais devastadora, com o nosso solo parando nos rios, represas e oceanos. Terras agrícolas na África Austral perdem entre 55 a 250 toneladas ou 1.000 sacos de solo por hectare por ano através da erosão laminar. Por causa da loucura da lavra, em todo o mundo a agricultura está a afastar-se da lavra, com mais de 100 milhões de hectares em todo o mundo atualmente sendo comercializados sem lavra, chamado plantio direto em português, ou no-till ou lavra zero em inglês. Na realidade, plantio direto teve tanto êxito na América do Sul que entre 60% a 85% de terra era cultivada deste modo. Nos Estados Unidos, o plantio direto cresceu dos 4% a 22% de toda a área cultivada nos últimos 20 anos, com 25,3 milhões de hectares atualmente sob plantio direto. Em 2006, o presidente da FAO, que é braço agrícola das Nações Unidas, endossou o plantio direto como o método preferido de cultivo. Infelizmente, até agora, o plantio direto conta-se em menos de 1 milhão de hectares em África. So far.
Tecnologicamente, cultivando a maneira de Deus, não só é questão de não lavrar, mas também procuramos ter a cobertura morta a 100%, que chamamos o cobertor de Deus. O cobertor de Deus é como o amor de Deus. João capítulo 3, verso 16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Embora Jesus foi enviado para salvar o mundo, a maioria das pessoas o rejeitaram e ainda continuam rejeitando hoje. Ele é o caminho, a verdade e a vida, mas somente para aqueles que o recebem e acreditam no seu nome. Aceitando o amor de Jesus não resolve tudo imediatamente. É que começa uma caminhada de cura aos nossos corações. E quando estamos fiéis no nosso andar com Ele, o seu amor cria um ambiente perfeito para que o seu trabalho se complete em nós. O cobertor de Deus tem o potencial de revelar a prometida abundância de Deus nas nossas machambas. Mas a maioria dos agricultores sem este conhecimento rejeitam este presente surpreendente, queimando ou enterrando-o. Para aqueles que o apreciam, o cobertor de Deus torna-se uma bênção real e fornece o ambiente ideal para que a cura da terra aconteça. Também foi mostrado que as rotações são cruciais para a manutenção de um estado saudável da terra e das culturas saudáveis. Contudo, esta parece ser uma das barreiras mais difíceis de fazer chegar à compreensão das pessoas. Os agricultores continuam praticando a monocultura. Nós defendemos que toda machamba deve ser dividida em três partes e de três em três anos, cada parte terá uma cultura de rotação cultivada nela. Os detalhes de como praticar as rotações foram explicados na sessão do Jardim Bem Regado. Iremos comparar e contrastar a agricultura convencional e cultivando a maneira de Deus ao longo deste capítulo para demonstrar a loucura do homem em confiar no seu próprio entendimento contra a opção de nos humilharmos e seguirmos os caminhos de Deus. 20 razões por que fazemos o como. Vamos olhar uma experiência para mostrar os efeitos do cobertor de Deus em taxas de escoamento superficial e erosão. Cada bandeja está a 15 graus. A única diferença entre elas é: esta é uma superfície lavrada normal e este mesmo solo, também lavrado e solto e coberto pelo cobertor de Deus. Também estamos a usar exatamente os mesmos volumes de água nesta experiência. Pode-se ver claramente como o escoamento superficial é muito alto numa machamba lavrada convencionalmente e como a água ganhando força no declive provoca erosão na superfície do solo, primeiramente, e depois forma fissuras e, ultimamente, causa até formação de ravinas. Olhe na quantidade de solo no fundo deste vidro. Esta é a loucura de lavrar.
No ensaio de Cultivando a Maneira de Deus, embora utilizamos o mesmo solo lavrado, mas cobrimos com o cobertor de Deus, o escoamento superficial é muito baixo e, como resultado, a erosão do solo é mínima. Esta é a maneira de Deus. Ensaios de chuvas feitas em Sedara, na África do Sul, aplicando 68 milímetros num declive de 4%, mostraram que a agricultura convencional, depois de uma hora de chuva, 90% da chuva aplicada foi perdida no escoamento superficial, junto com 28,5 toneladas por hectare de solo perdido na erosão. Ao invés, o ensaio de plantio direto com a superfície coberta por cobertura morta de 80% perdeu somente 6% da chuva do escoamento superficial e meia tonelada do solo foi perdida por hectare. Estes são fatos incríveis. Por si mesmo, devem ser evidências suficientes para convencer os agricultores a virarem para o caminho que Deus nos mostrou. Qual é o fator mais limitante à colheita em África? Chuva, e contudo rejeitamos o próprio presente que Deus nos deu, perdendo 90% da chuva que recebemos. Qual é o nosso recurso mais precioso para passar às futuras gerações agrícolas? O nosso solo, e contudo rejeitamos o presente de Deus para nós. Cientistas dos solos sugerem cautelosamente que a perda média anual do solo africano é cerca de 55 toneladas por hectare por ano, mas tem sido provado que atinge mais de que 250 toneladas por hectare em algumas regiões sob a agricultura convencional. Esta é deslealdade com os talentos que Deus confiou a nós. Devemos mudar para as maneiras de Deus. 3. Infiltração melhorada. Então, por que é que perdemos tanta água por escoamento superficial quando lavramos? Os pingos de chuva caem a uma alta velocidade como pequenos martelos, batendo a superfície do chão desnudo. O seu impacto cria uma camada de compactação chamada crosta, como a de um pão. Olhemos um exemplo deste efeito com o pão. Vertendo somente 250 ml de água no pão com crosta, nós coletamos 200 ml de água. Isso é porque a crosta sela o pão e impede a penetração mais profunda da água. Isto é exatamente o que acontece quando nós lavramos. Os primeiros pingos de chuva criam uma crosta e isto permite que somente 10% da chuva entre no solo e é muito esbanjador. Quando vertemos 250 ml de água na superfície sem crosta, coletamos somente 50 ml de água. O cobertor de Deus protege o solo da ação de martelo dos pingos da chuva, absorvendo o impacto como amortecedor. Quando a energia cinética do pingo de chuva estiver espalhada, a água escorre gradualmente à superfície do solo pelo cobertor e, porque não há nenhuma crosta, é rapidamente absorvida. Uma vez a água alcança o solo não lavrado, rapidamente infiltra em muitos canais de insectos, minhocas e raízes, como uma esponja. Deste modo, nós recebemos o dar de Deus e muito pouca umidade é perdida. Então, as razões por que a experiência de Cedra mostrou uma taxa de infiltração de 94% são por causa da absorção da energia cinética dos pingos do cobertor de Deus.
Número 4. Perda evaporativa. Depois de deixar essas duas bandejas de solo no solo durante 5 horas, hoje vamos ver para comparar a perda evaporativa. Os 10% da umidade que infiltra no solo lavrado são expostos à temperatura da superfície muito alta, como é exposto ao solo, causando perdas significantes de umidade por evaporação. Eu tenho medido a temperatura do solo da superfície a mais de 65 graus e podem imaginar quanta evaporação acontece sob esses extremos de calor. Com Cultivando a Maneira de Deus, queremos atingir 100% da cobertura contínua do cobertor de Deus que dá sombra à superfície do solo, mantendo-o úmido e fresco. O cobertor reduz a evaporação do solo significativamente e é um benefício principal para as histórias de sucesso de Cultivando a Maneira de Deus sob condições de seca. Temperaturas mais frescas do solo podem ser um negativo no começo, como causa uma germinação e crescimentos iniciais mais lentos em comparação com solos lavrados. Mas lembre que o ciclo da semente é de 5 meses e não de 2 semanas, pois fica cometido aos impactos de longo prazo. Uma vez que as mudas estabeleceram-se e emergiram pelo cobertor, elas florescem e ultrapassam as maçambas vizinhas dentro de primeiras 3 semanas depois da emergência. Como tem temperaturas ideais para o estabelecimento das raízes. A maioria dos agricultores espera até as primeiras chuvas antes de lavrar. Depois da primeira lavra, eles têm que esperar novamente enquanto o solo seca com muita rapidez por causa da infiltração fraca e perdas evaporativas. Depois de receber chuva suficiente para plantar, tem que esperar novamente por pelo menos 2 a 4 dias antes dos seus trabalhadores ou tratores entrarem nas machambas. Caso contrário, se torna um lamaçal. Este é um exercício caro e esbanjador. Quando nós viramos a Cultivando a Maneira de Deus, podemos preparar nossas machambas para o plantio, cavando os buracos bem antes da primeira chuva, assim não desperdiçamos nada do dar precioso de Deus. Depois das chuvas, podemos entrar quase imediatamente nas machambas, sem efeitos negativos, porque o solo é imperturbado e mantém a sua estrutura. Assim, economizamos a primeira chuva e podemos entrar para semear muito mais cedo depois de cair chuva suficiente. Erva daninha é uma causa principal de perdas de colheita, porque competem com a colheita para a umidade, luz, nutrientes e espaço de todo o tempo. A lavra de facto estimula a germinação da erva daninha, como expõe a semente da erva daninha à luz e arranha a casca da semente da erva daninha. Nós vimos nesta época o quanto uma cobertura a 100% do cobertor de Deus supriu o crescimento da erva daninha dos nossos postos de Cultivando a Maneira de Deus. Os voluntários que continuaram a construir o cobertor de Deus nos seus postos fizeram somente 2 sachas de pé dócil e 1 sacha pós-colheita. As sachas eram ligeiras e muito rápidas. Um dos voluntários estava muito ocupado durante a época, por isso ele não colocou a cobertura suficiente. Como resultado, as ervas daninhas enlouqueceram na sua machamba e ele realmente lutou para as manter controladas. O rendimento da sua colheita sofreu drasticamente por causa da perda da umidade e nutrientes roubados pelas ervas daninha. Ele teve de fazer 3 sachas antes do fecho do dócil, tudo do qual levou mais que o dobro do tempo e era trabalho duro. Assim, o não lavrar e a cobertura da superfície a 100%, benefícios de melhoramento de solo. Durante os primeiros 2 a 3 anos, os benefícios, especialmente de conservação da umidade, são as principais razões para a melhoria de rendimento e econômica. Mas, depois disso, há benefícios significantes com Cultivando a Maneira de Deus, determinados pelas mudanças que acontecem enquanto o solo recupera a sua estrutura friável original. Esta estrutura friável grandemente melhora o efeito de esponja no solo ou capacidade de retenção de água. Nesta experiência, leve 2 esponjas exatamente do mesmo tamanho e corte uma delas finamente para representar um solo lavrado e o outro mantenha como está para representar um solo não lavrado.
Vamos ver quanto é que a esponja do solo lavrado irá reter. Apenas 175 ml. Mergulhar a esponja de solo não lavrado na água nos mostra que coleta 525 ml. Enganamos o copo. Vamos ter o grande. Este também não é suficiente. Quando comparado aos 175 ml de solo lavrado, é quase 3 vezes o volume. Isso simplesmente mostra que o solo com uma estrutura não lavrada como esponja retém muito melhor a água, que em troca resultará em colheitas melhores. Os efeitos milagrosos do cobertor de Deus em prevenir erosão já foram explicados, mas outro fator é como o solo lavrado é mais suscetível à erosão do que o solo não lavrado. Recentemente eu tive um riso com um homem ugandês que disse: agora eu entendo por que nós estávamos a cultivar pedra nas machambas, porque nosso solo foi levado cada ano. Essas esponjas podem nos mostrar este facto muito facilmente. Nós precisamos de nosso auditor independente. Sean Goodall, por favor, venha verificar essas experiências. Chega mais perto. E agora para o solo não lavrado. Não se vê nenhuma perturbação de solo. Nove. Fertilidade melhorada. Quando nós queimamos o cobertor de Deus, perdemos à atmosfera a maioria dos nutrientes precisos encontrados em resíduos da colheita. Também quando os lavramos, perdemos porque as bactérias quebram o material de plantas e libertam os nutrientes. Mas a matéria orgânica é oxidada tão rápido que não tem nenhum benefício a longo prazo para a fertilidade do solo. Notáveis cientistas dos solos dizem que, nos primeiros anos de lavra, diminui o nível de carbono orgânico cada ano que você lavra. Assim, leva anos para reconstruir um solo empobrecido.
Porém, quando começamos a acumular o cobertor de Deus, decompõe gradualmente durante os anos através da atividade de insectos e micróbios. Esta é uma parte importante de libertar os nutrientes de volta para o solo. Deus, na sua sabedoria, colocou a cobertura morta sobre o chão, onde gradualmente se quebra em humus de cor escura e depois em matéria orgânica do solo. Matéria orgânica do solo é chamado ouro preto, visto que é um bom indicador de fertilidade do solo, capacidade da troca de cátion do solo, de forma que o solo pode reter nutrientes e pode os manter nas zonas de raiz, em vez de eles serem perdidos por lixiviação. Fixação de nitrogênio através de rotações com legumes. A fertilidade do solo é melhorada através de rotação de cereais com legumes, tais como feijões, soja, amendoim e outras culturas que fixam nitrogênio. Esse nitrogênio será disponível para as culturas do ano seguinte. As melhorias de rendimento depois das rotações são bastante significativas e são uma parte certa do plano de Deus em reduzir a necessidade de adubos, como a fertilidade dos solos melhora anualmente com boa gestão. Além do efeito negativo de encostrar, como já explicado, solo exposto e lavrado é também suscetível à queda, que é o colapso de todo o perfil com todo o tempo, visto que a estrutura e os espaços de ar ficam pulverizados, deixando o solo muito mais compactado. Ao praticar plantio direito, é interessante ouvir os comentários de alegria dos agricultores sobre cultivando a maneira de Deus que, quando andam nas suas machambas, a terra lhes parece esponjosa. Eu vou dar um salto para esta machamba. Este é o famoso campeão de lavra profunda. Vamos levar um torrão de solo da sua terra. Ah, olhe para torrões terríveis. Vamos levar alguns para o laboratório. Já saltamos a estrada, literalmente a 200 metros de onde nós recolhemos a última amostra. Estamos agora na estação de Cultivando a Maneira de Deus, no West Gate, Harare. Vamos recolher uma amostra aqui mesmo no jardim bem regado. Uau! Olhe para o tamanho dessas espigas de milho e este jardim bem regado, incrivelmente bonito. Agora, este jardim bem regado não foi lavrado ao longo dos últimos 7 anos. Vamos levar uma amostra aqui e comparar àquela da machamba lavrada. Ok. Nós temos nosso torrão do solo lavrado e temos o torrão do solo não lavrado. É maravilhoso ver as diferenças. O que vamos fazer agora é colocar cada um desses torrões na água. Se nós colocarmos o torrão do solo lavrado no copo de vidro, vemos um colapso imediato na superfície exterior e, com o passar de tempo, um colapso gradual do torrão todo. O torrão de solo da machamba não lavrada permanece muito estável na água e não se desmorona, porque está ligado por raízes, matéria orgânica, cola de insectos e fios de fungos. Isto é o que nós chamamos de um agregado estável na água e demonstra claramente quanto mais estável e resistente à erosão é o solo de Cultivando a Maneira de Deus. A lavra também causa calos de lavra, camadas fortes de solos compactados que formam-se numa profundidade de 20 a 30 centímetros e são causadas por lavra habitual e linhas de cisalamento de equipamento pesado. Podem ser tão duros que nenhuma raiz consegue os penetrar, limitando até mesmo um bom solo com uma profundidade de 10 centímetros para uma mera profundidade de 30 centímetros ao longo de anos. E esses têm que ser quebrados para obter bons rendimentos.
podem ser quebrados usando estripador ou picareta e o calo só precisam ser quebrado e não virado. O solo, no cultivando a maneira de Deus, de facto aumenta o seu volume ao longo dos anos, com muitos canais de raízes antigas e tocas de insectos que permitem às raízes das suas culturas do ano seguinte a movimentar-se rapidamente pelo perfil sem restrição. 12. Arrejamento melhorado. O efeito da esponja no solo por causa de não lavrar através de túneis de insectos e canais de raízes em decomposição desempenha um papel importante mantendo o ar no perfil do solo que permitirá às raízes respirar mesmo em condições de enchente d'água. Pode ver no solo lavrado que não há nenhuma bolha de água aqui, não há nada subindo. Entretanto, se vamos ao solo de cultivando a maneira de Deus, assista cuidadosamente e verá as bolhas de ar subindo quando eu bato assim. 13. Microbiologia de solo melhorada. O solo é muito mais que apenas poeira e um dos mais recentes avanços da ciência dos solos tem sido o ganho de uma compreensão sobre os benefícios da criatura de Deus para o meio de crescimento que é o solo. Mesmo quando eu estava a estudar agricultura em 1990, o valor da microbiologia do solo geralmente não foi ensinado ou entendido. Existem dois tipos básicos de micróbios de solo, nomeadamente aeróbico, que necessita de oxigênio para respirar, e anaeróbico, que respiram gás carbônico. O homem, na sua sabedoria, inverte o solo através de lavra e enterra os organismos aeróbios no ambiente inaeróbio e ergue organismos anaeróbios no ambiente aeróbio. Sim, e pode adivinhar, como resultado, todos morrem deixando o solo sem vida. Deus criou cada organismo para um propósito e o homem transformou aquele equilíbrio ecológico. Um solo saudável é um solo vivo. Temos que ser fiéis em cuidar do jardim de Deus e todas as criaturas que nele existem, gerindo-os de tal maneira que possam permitir que as nossas terras sejam férteis e produzam bons rendimentos. Por não queimar o cobertor, criamos um ambiente ideal, fresco e úmido, para uma abundância de vida orgânica. Por não lavrar, permitimos que esses organismos nos sirvam, onde os insectos e minhocas se tornam nossos pequenos lavradores, mantendo nossas terras cheias de canais para boa infiltração de água e permitindo bom arejamento. Outros fertilizam para nós, depositando matéria orgânica do solo ou ouro preto diretamente na zona da raiz. Outros quebram a matéria orgânica para que os nutrientes sejam mais disponíveis para absorção pela planta. 14. Controle de doenças e infestantes. Muitos agricultores têm medo de infestação de pragas e doenças ao mudar para cultivando a maneira de Deus por causa de toda a vida microbiana, mas foi provado totalmente que o oposto acontece. Plantas que estão sob estresse de umidade ou nutrientes refletem comprimentos de onda de luz que funcionam como atraente, que encoraja infestação de pestes e doenças. O nosso organismo é parecido. Nós somos mais suscetíveis a adoecer quando estamos sob tensão. Então, a primeira linha de resistência contra infestantes é uma planta saudável que não está sob estresse. Segundo, o melhor remédio a longo prazo contra infestantes é realmente outros insetos predadores e assim permite um ecossistema de solo saudável e balanceado, que é o ambiente mais seguro para prevenir uma infestação em primeiro lugar. Por exemplo, os nematodes da raiz são problemáticos no solo, mas menos que 30 dos 100 tipos comem raízes. Lavrar, de facto, encoraja o domínio dos nematoides problemáticos da raiz, enquanto a não lavra controla nematoides da raiz, abrindo espaço para muitos dos seus predadores naturais. Monocultura, ou cultivar as mesmas culturas ano após ano, também encoraja o aumento significante de infestantes e doenças. A prática de rotação de culturas quebra o ciclo de vida de pestes e doenças e significativamente reduz as perdas de culturas por causa destas infestações. Os benefícios econômicos de cultivando a maneira de Deus são tão significantes e no seu próprio mérito deveriam bastar para causar uma mudança de lavra e queimada.
15. Custos e o tempo reduzidos na preparação do campo. Na agricultura mecânica e comercial, os agricultores aram profundamente, invertendo o solo. Depois disso, eles gradam pelo menos duas vezes e às vezes até mesmo três vezes para demolir os torrões pesados de solo que eles criaram. Tudo isso é feito antes de plantar. Foi provado que os agricultores comerciais que praticam agricultura convencional gastam três vezes mais em combustíveis, óleo, manutenção e reparação da maquinaria em comparação com as técnicas de plantio direto. Três vezes! Imagina como isso afeta a rentabilidade. Agricultores de pequena escala gastam até 10 semanas lavrando e preparando os seus covachos, comparado às 6 semanas para a preparação dos covachos com cultivando a maneira de Deus. Tempo é um recurso a não ser desperdiçado. 16. Perdas reduzidas de fertilizantes. Todo ano, milhões de toneladas de fertilizantes são perdidos nas bacias hidrográficas através de escoamento superficial, lixiviação e erosão. Essas perdas respondem por bilhões de dólares desperdiçados anualmente. Nessas bacias, esses fertilizantes desperdiçados provocam desastres ambientais nas represas e rios. Fertilizante é muito caro e deveríamos usá-lo prudentemente, aplicá-lo com precisão e preservá-lo na zona da raiz, cultivando a maneira de Deus, realiza com eficácia todos esses objetivos. Foi provado que a tolerância do solo à seca depende de três fatores: a percentagem de cobertura do cobertor de Deus, boa agregação ou estrutura fiável do solo e a quantidade de organismos vivos encontrados no solo. Este ano nós tivemos uma seca muito terrível. Não tivemos nenhuma chuva desde o fim de dezembro ao tempo da colheita. Mas eu agradeço a Deus que, através de cultivando a maneira de Deus, eu consegui obter 20 sacos de 50 kg do 2/3 da minha machamba inteira. Bem, infelizmente meu vizinho, que nunca praticou cultivando a maneira de Deus, apenas obteve um saco e meio da exatamente a mesma área de terra. Um ano de fracasso na colheita é uma perda econômica significante e pode fazer com que uma família morra de fome. Portanto, tome as precauções necessárias, porque as secas e chuvas infrequentes virão. Ter os seus ovos em uma só cesta é considerado bom senso econômico. A prática da rotação de 1/3 ajuda a espalhar o risco de uma falha total da cultura numa calamidade, como seca ou um surto regional de pestes. 18. Custos reduzidos de irrigação. O número de vezes em que uma cultura é regada pode ser reduzido drasticamente devido à conservação da umidade, por não lavrar e tendo uma alta percentagem do cobertor de Deus. Uma cobertura a 100% economizaria 4 regas como comparado a nenhuma cobertura. Irrigação é muito cara e então 4 regas a menos poderia ser a diferença entre o lucro e uma perda. 19. Melhor eficiência das culturas. O fator mais importante a considerar é a própria cultura. Culturas cultivadas em machambas queimadas e lavradas lutam para encontrar a umidade e nutrientes e estão regularmente sob estresse. Atenção às fases a crescer ineficientemente, enviando raízes no fundo do perfil e gastam muita energia na parte do seu crescimento embaixo do chão e não o suficiente na parte em cima da superfície. Nós não colhemos debaixo do chão, mas na superfície. Cultivando a maneira de Deus, providencia o ambiente ideal para as culturas florescerem, limitando o stress e melhorando grandemente as colheitas. As raízes crescem diretamente debaixo do cobertor, dando acesso à alta fertilidade do cobertor em decomposição e gozando da umidade já disponível na camada do topo do perfil. 20. Melhoramento de colheitas. Compare o aumento de Dixon do rendimento médio do seu pai de 3 sacos para os 5, para 45, para 54, para 69 sacos, ou de Joseph de 7 para 70 sacos, ou de Jorge, que teve um rendimento 9 menos mais. Bem, disse que ver é acreditar, mas antes de terminarmos esta sessão, vamos resumir os 20 benefícios.
escoamento superficial reduzido, erosão reduzida, infiltração melhorada, evaporação reduzida, temperatura fresca melhor para o crescimento das mudas, não desperdiçar as primeiras chuvas, controle melhorado das ervas daninhas, capacidade melhorada de retenção de água, fertilidade do solo melhorada, fixação de nitrogênio através de rotações com legumes, compactação reduzida, arejamento melhorado, microbiologia do solo melhorada, resistência a infestantes e doenças, custos e tempo reduzidos na preparação do campo, perdas reduzidas de fertilizantes, melhor tolerância à seca e distribuição de risco, custos reduzidos de irrigação, melhor eficiência das culturas, melhoramento de colheitas. Dê um olhar nessas duas fotos tiradas em Uganda. Os dois tiveram a mesma semente e foram semeados ao mesmo tempo. Diferenças inacreditáveis. A uma é de agricultura convencional e a outra de cultivando a maneira de Deus. Esta foto da Mashamba de Duncan Zairo com a do seu vizinho cultivada convencionalmente em primeiro plano mostra os benefícios dramáticos de virar-se para cultivando a maneira de Deus. A Bíblia diz que aquele que tem ouvidos para ouvir que ouça e olhos para ver que veja, está sem desculpa agora.